E aí, pessoal, tudo bem? Estamos aqui com mais um vídeo. Antes de começar, se inscreva no canal, deixa seu like, pessoal, que isso ajuda muita gente. Ativa o sininho, porque tem muita gente também que está inscrito no canal e não é ativado o sininho. Confere aí, você que já é inscrito também, para ver se o YouTube não tirou. E comenta aí, pessoal, compartilha e ajuda a gente aí. Valeu! Vamos lá. Isso aí, pessoal. Fazendo um vídeo aqui hoje. Contar um pouco, né? Das nossas aventuras. Nossas grandes aventuras. Grandes burrices. É, as grandes burrices, né, cara? Que a gente fez antes de começar o YouTube, né? A gente já pedalava, né? A questão era certo, né? É, a gente pedalava muito, né? Eu mesmo, somente, eu pedalava muito por semana, né? É, bem mais que eu, né? Eu pedalava 150, 200 km por semana. É, coisa à toa, né? É. Nem na esquina. Aí nós foi fazer vídeo, né? Primeiro, né? E antes de fazer vídeo, né? Isso. Nós vai pra onde? Foi sai de Não, o mais longe. É, o mais longe. Nós sim. Saiu de Pirinópolis, Corumbá, pra Naumira, Pirinópolis. Com sol. Isso, a gente foi pelo asfalto, né, cara? Com sol, meu. De rachar, meu. Ai, cara. Com garrafinha de água de 500 ml. Isso. E pra ficar mais interessante, sem protetor solar. Sem protetor solar. E de blusa não, não. E né, alguém acha que é blusa, né, de manga longa? Não, não. De camiseta mesmo, camiseta. Cara. Ah, neguinho. Quando eu fui tomar banho, nego, sabia se era água, se era fogo que tava caindo, rapaz. Ardeu, viu, cara? Tá louco, cara. Ai, ai, gente. Burrice, quem quer começar a fazer pedalação aí, menino? É, não passa o protetor. Passa protetor se não quiser se lascar na hora do banho. O tal do mula aqui, nego. Pensar assim, ah, protetor é ruim, né, de passar e tal. Fica com essa frescura de protetor. Se lascou, né, cara? Se lascou bonito, viu? Aí a outra vez que a gente foi subir lá o mirante, né? Eu fui de chinelo, do jeito que eu tava sentado no sofá, o senhor chamou eu pra ir, vamos, né? Bora. Chinelo, sem boné, sem capacete, sem nada. Não leva água, nada. Aí eu levo uma garrafinha de 500 ml pra dois. A dois, cara. Isso era o quê? Era meio-dia, uma hora? Era por aí, né? Era por aí. Nossa, cara, o sol rachando. A gente foi com 500 ml d'água, subiu esse morro. Quem conhece sabe que, né, a subida é forte pra caramba, com o sol rachando, então... Ainda sobrou água, né, cara? Sobrou água. Sobrou água ainda. Agora, se a gente quase morreu desidratado, é outra história, né? Aventura maluca, viu? É, ué. Quando a gente foi lá pra capela, lembra? Nossa, a capela foi pior, né? A capela, nego. A capela, quando eu cheguei em casa, na minha casa, deu 87 km de distância. É. Nós saímos 10 horas da manhã. Vai pra capela, quase 8h30 que eu cheguei em casa. Não, e nenhum dos dois conhecia, né, o caminho não, da capela, sabia. Nunca tinha ido, né? Aí a gente ia seguindo reto, cara, e parecia que a capela tava distanciando da gente, brincando de pique-pegue. É, cada hora parece que ia ficar mais longe. Isso, aí, eu tava correndo da gente, cara. Nossa, não sabia pra onde que tava indo, né, cara? Mas os inteligentes que também, né, vamos começar a fazer... pedalação, trilha. Isso. Vamos andar 80 km, 90, né? É, 100, né? Geralmente as pessoas normais começam, né, de pouco a pouco, né? É. A gente já vai, não, vamos pedalar 80. É, 87. Aquecer. 87, assim, de cara. 40, 50. Isso, né? É, fazer o quê, né? Isso. Isso depois que nós começou a fazer vídeo, né? Nós vai, mas é 40 quilômetros, né? 40 é, e poucos quilômetros. Né? Não vamos 80 mais. Pois é, né, cara? Oh, loucura demais, cara. Não, e sempre nós queríamos ir ainda pra Badiana, né? Isso, de bike, né? Que dá. De bike. É verdade, muito... tava planejando de. Não, eu lembro que você queria ir pra Jaraguá de bike. Jaraguá, isso, queria ir pra Jaraguá de bike, né? Eu vou falar pra você, né? Tinha o limite ali, né? A gente passou, né? Jaraguá de bike, aí foi longe, viu? Ah, vai, é, né, cara? Esperança, né, cara? Eu vou falar pra você, viu? Aí foi brabo, viu? Não, você tá começando a pedalar, cara. Pô, faz, comete o mesmo erro que a gente, não, cara. Não, e a gente não era amador, a gente foi burro mesmo. É, a gente, bom, foi burro mesmo, não era amador, foi burro mesmo. Eu queria passar protetor solar com frescura. Eu ia de chinelo, cara, mas tudo atelado, velho. Como se fosse comprar pão no mercado, eu ia pedalar. Fazer trilha de chinelo. Chinelo. Vamos fazer trilha hoje, isso. Bora. Chinelo no pé, chegava em casa. Jogar bola mesmo. Ele chegava lá em casa, lá tava o quê? De chinelão no pé. Isso, chinelo, cara. Fazendo trilha no meio do mato, chinelão.
chinelo, cara, danado, né? Ah, nós temos alguns vídeos, né, no YouTube, né, que tá sendo de chinelo, né? Ah, fazendo trilha, né, de chinelo. Fazer o quê, né? É, a inteligência é muito, viu? É, ué, inteligência tem pra dar e vender, né, cara? Mas quem já pedalou Curumbá pra Palmira sem protetor solar, né? Dá o sol de meio-dia, né? O resto é moleza. Não, o resto, rapaz, não. Não tem nem comparação, nego. Mas é isso aí, pessoal. Contando um pouco das nossas piores aventuras. Não é a melhor, não. As piores aventuras. Piores aventuras que a gente já fez aí. Mas é isso aí, pessoal. Até a próxima. Valeu!